Bom dia. Eu gostaria, antes de mais nada, agradecer ao Dr. Elias Hanna pelo convite. E é uma satisfação discutir com vocês esse tema de hipoglicemia no idoso. Eu não tenho nenhum conflito de interesse nesta apresentação. E nós vamos falar sobre prevalência, definição e classificação, resposta fisiológica à hipoglicemia, os fatores de risco para um evento hipoglicêmico, consequências da hipoglicemia e as estratégias que a gente pode utilizar para reduzir o risco e o próprio tratamento. Então, a hipoglicemia, a gente sabe que ela é muito mais comum nos idosos do que nos pacientes mais jovens, tá? E provavelmente esses números que eu vou mostrar para vocês aqui estão subestimados, porque muitos casos de hipoglicemia não são diagnosticados ou eles passam despercebidos pelo próprio paciente. Então, provavelmente é uma subestimativa desses valores. E eu vou falar muito sobre hipoglicemia secundária às drogas hipoglicemiantes orais no paciente com diabetes, que é a causa mais comum de hipoglicemia. As outras causas que levam à hipoglicemia são mais raras e a gente não vai abordar isso por questão de tempo até. A hipoglicemia, então, sintomática, ela acontece em 5 a 16 episódios por paciente ano, e a hipoglicemia grave em torno de 0,1 a 0,44 episódios por paciente ano. Então é muito mais comum a hipoglicemia sintomática e mais raro a hipoglicemia grave. Esse estudo americano, o que que ele mostrou para a gente? Mostrou que pacientes em uso de sulfonilureias, eles têm 1,23 episódios por 100 pessoas por ano de eventos hipoglicêmicos. Enquanto que as insulinas têm uma prevalência de 2,76 episódios por 100 pessoas. Então, praticamente, é mais do que o dobro do paciente que esteja tomando sulfonilureia. E são três estudos que eu vou mostrar para vocês. A hipoglicemia, ela é mais comum nos idosos, né? Como a gente já tinha falado. 4,45 versus 2,45 foi mostrado nesse estudo, no estudo ACORD. E o que que o estudo mostrou além disso? Que a mortalidade, ela é maior no subgrupo com um ou mais episódios de hipoglicemia. Então, 2,8% versus 1,2%. Esse é um outro estudo, o estudo Advance. Ele mostrou uma mortalidade maior naqueles que tiveram episódios de hipoglicemia, 19,5% versus 9%. E o estudo VADT, ele mostrou uma hipoglicemia grave, quando tinha hipoglicemia grave nos últimos 3 meses, isso foi associado a um risco aumentado de morte cardiovascular. Um risco relativo, então, de 3,7 de risco relativo. Existe um mau conceito que a hipoglicemia não é uma preocupação para pacientes que têm diabetes tipo 2. E a gente sabe que, embora a hipoglicemia severa seja 7 vezes mais comum entre os pacientes que têm diabetes tipo 1, comparativamente a pacientes com diabetes tipo 2, a maioria dos eventos de hipoglicemia ocorrem nos pacientes com diabetes do tipo 2. 12 vezes mais pacientes diabéticos tipo 2, quando comparados a diabetes tipo 1, são vistos nas emergências dos hospitais
para hipoglicemia. Então, a gente tem que priorizar a prevenção de hipoglicemia para pacientes com diabetes tipo 2. E a gente não deve reforçar que uma estratégia de hemoglobina, não sermos, principalmente nos pacientes idosos, que melhor, que mais baixa é melhor. Entretanto, o que a gente sabe que só aumentando os alvos da a hemoglobina glicada não é uma medida suficiente para prevenção de hipoglicemia. A gente sabe que existe altas taxas de hipoglicemia em pacientes que têm que estão com a hemoglobina acima de 9%. Então, esse é um outro dado das admissões, das internações hospitalares, né, para hipoglicemia, que elas são maiores do que para hiperglicemia. Tá? Então, esse é um estudo do Veterans Affairs, que é um estudo americano, né, de 99 a 2010, que aqui a gente vê os eventos hipoglicêmicos em azul. Eles, durante todo esse período do estudo, praticamente durante todo o período do estudo, a prevalência de internações por hipoglicemia foi maior do que para hiperglicemia. Tá? Então, mostrando que a hiperglicemia é um fator muito importante nas internações de pacientes com diabetes. E o que acontece na hipoglicemia no paciente idoso? Ele reconhece, normalmente ele reconhece os sintomas quando os níveis de glicose estão mais baixos, tá? Então, às vezes o paciente está com 60 de glicose e não sente absolutamente nada. Só quando esses níveis ficam mais baixos, né? Por exemplo, 50, 45, é que às vezes o paciente vai ter sintomas relacionados à hipoglicemia. Ele perde um pouco, o paciente idoso perde um pouco essa capacidade de reconhecer níveis baixos de glicose. Existe outro dado importante no paciente idoso, que existe uma atenuação significante da resposta autonômica nesses pacientes, como a gente já vai mostrar a seguir. Outro dado importante nos pacientes idosos é que o tempo de recuperação normalmente é mais longo do que no paciente mais jovem. E as hipoglicemias no idoso, elas podem ser frequentemente atípicas, com queda, o paciente só ter queda, uma isquemia transitória, apresentar às vezes só com náusea e uma instabilidade. Tudo isso vai levar a um retardo, às vezes, diagnóstico desses casos de hipoglicemia nesses pacientes. Então, aqui mostra quais são as respostas adaptativas à glicose do sangue menor do que 70, que é considerado uma hipoglicemia. Primeira resposta é do glucagon. O glucagon, ele é uma resposta fisiológica normal, existe uma liberação aumentada, e essa liberação aumentada vai engatilhar aumento hepático na glicogenólise e na gliconeogênese. Isso com o objetivo de fazer uma correção desse evento hipoglicêmico. E no idoso, o que que é observado? Que existe uma secreção diminuída do glucagon. Então, nesses pacientes idosos, ele vai ter uma menor glicogenólise e uma menor gliconeogênese. Então, vai demorar mais para ter essa correção. E outra coisa que acontece quando a glicose está entre 50% e 70% são as alterações neurológicas e as alterações autonômicas. Né? Existe uma, é, quando a glicose cai para esses níveis, existe uma liberação adrenal de adrenalina e esse aumento da adrenalina no sistema nervoso
periférico, o que isso vai provocar? Um aumento na produção da acetilcolina, isso vai levar a produzir fome, e também a noradrenalina também vai produzir tremores, diaforese, e vai, às vezes, despertar o paciente se estiver dormindo. Então, no idoso, o que que acontece? Essa secreção de adrenalina está diminuída. Existe uma diminuição também da secreção de acetilcolina e uma liberação menor também de noradrenalina. Então, ele tem uma possível perda de fome, às vezes de tremores, de diaforese e do próprio despertar. E também tem uma habilidade diminuída para reconhecer e ou tratar esses sintomas hipoglicêmicos. Tá? E ele tem. E quando o nível está muito baixo, abaixo de 50, a gente já pode ter alterações vasculares na resposta a esse valor baixo de glicose. Então, o que é observado fisiologicamente é um aumento na elasticidade arterial, que isso vai resultar em uma perfusão cardíaca adaptativa durante a diástole. No idoso existe uma perda dessa elasticidade arterial que vai resultar num comprometimento da perfusão para ambos, tecido cardíaco e neurológico. Possivelmente pode resultar até numa hemiplegia e num coma nesses pacientes. Então, nesse paciente idoso, como a gente já abordou um pouco, às vezes é difícil reconhecer a hipoglicemia nesses pacientes. Então, a gente tem que estar muito atento para isso, para a gente não deixar passar despercebido uma hipoglicemia nesses pacientes. Então, os sintomas são não específicos, eles são facilmente diagnosticados erroneamente como AVC, vertigem, distúrbio visual. E são mal interpretados também como sintomas relacionados às vezes à demência, por exemplo, agitação ou alteração comportamental. Eles podem se apresentar atipicamente, então o paciente pode ter uma confusão, pode ter um delírio, e tem pouco aviso ou desconhecimento dos sintomas autonômicos. Às vezes o paciente idoso ele perde essa capacidade de resposta autonômica. Então, ele não percebe que vai estar entrando em hipoglicemia. E com isso, às vezes, ele pode fazer uma hipoglicemia severa e, às vezes, até já entrar em coma, ter uma alteração cognitiva, né? E os pacientes com demência, normalmente, eles são incapazes de comunicar suas sensações ou sintomas. Então, a gente tem que estar bastante atento para esses episódios, né, de hipoglicemia no paciente idoso. Então, aqui, como a gente poderia definir a hipoglicemia? Então, a hipoglicemia, a gente considera uma hipoglicemia de nível 1 quando a glicose está abaixo de 70. Tá? Sempre que a glicose está abaixo de 70, isso é uma hipoglicemia. Então, a gente considera nível 1. Se ela é suficientemente baixa para tratamento com carboidratos de ação rápida e a gente fazer ajuste das doses de terapia hipoglicemiante do paciente. Tá? Então, quando o paciente tem uma glicemia abaixo de 70 e ele percebe e ingere carboidratos e corrige isso é uma hipoglicemia nível 1. E a hipoglicemia pode ser também clinicamente significante. A gente considera clinicamente significante quando o nível de glicose está abaixo de 54. Isso é suficientemente baixa para indicar uma hipoglicemia séria, clinicamente importante. E a hipoglicemia severa. Na hipoglicemia severa não existe um limiar específico de glicose. O que caracteriza uma hipoglicemia severa é que ela está associada a uma piora cognitiva severa. Quer dizer, então o paciente não percebe, ele não consegue por ele próprio corrigir esse evento hipoglicêmico e ele requer
a ajuda de uma outra pessoa para que ele se recupere. Então, isso é o que caracteriza uma hipoglicemia severa, a necessidade de uma outra pessoa ajudá-lo para recuperar. E quais são os fatores de risco associados com a hipoglicemia nesses pacientes idosos com diabetes? O aumento da idade, como a gente já mencionou, um fator de risco. E outro fator de risco importante é uma duração maior do diabetes. Então, normalmente, quando o paciente tem mais de 10 anos de doença, tem 15 anos de doença, 20 anos de doença, ele está muito mais propenso a episódios hipoglicêmicos do que um paciente com 1 ano de diabetes, 2 anos de diabetes. E as medicações também são importantes, né? Quer dizer, as medicações que diminuem a glicose, principalmente insulina, sulfonilureias e os secretagogos de insulina de ação curta. Outra medicação que pode interferir também para ajudar a provocar uma hipoglicemia são os beta-bloqueadores, inibidores da enzima de conversão da angiotensina, os IECAs, e a ingestão de bebidas alcoólicas. E as condições médicas, a gente pode ter uma hipoglicemia por um paciente renal crônico, uma disfunção hepática, em pacientes com doença cardiovascular, insuficiência cardíaca, uma disfunção cognitiva do paciente e uma sarcopenia e fragilidade. Aqui mostrando, esse é um estudo, né, que mostra para a gente o risco de hipoglicemia com as sulfonilureias. A gente vê aqui que com a glibenclamida, o risco relativo é 24%, tá? Com a glibenclamida. Já uma droga mais usada entre a gente aqui é a glimepirida, esse risco cai para menos da metade, 11,5%, e quando o paciente está utilizando gliclazida, o risco é de 4,6% só. Então, é um risco praticamente 5 vezes menor com a gliclazida comparativamente à glibenclamida. Então, a gente tem que ter muita precaução em usar a glibenclamida num paciente idoso. Esse é um outro estudo de uma meta-análise do risco de mortalidade com as sulfonilureias. A gente, apesar do risco da glibenclamida ser maior, ela é neutra em questão de mortalidade. E a gente vê aqui nesse estudo que a glimepirida e a glicazida levam um risco menor de mortalidade, enquanto que a clorpropamida, né, que era uma droga antiga, era usada há muitos anos atrás, leva um risco aumentado. E o que que a gente Isso aqui é uma ideia de como é que funcionaria a hipoglicemia no paciente, né? Então, quando a gente e aqui abordando os fatores de risco também, né? Quando a gente tem um paciente que a gente quer um controle glicêmico rígido, pacientes que reside em asilo, paciente com 80 anos de idade ou mais, pacientes subnutridos, pacientes que estão sendo tratados com insulina ou sulfonilureias, e pacientes que estão tomando várias medicações, eles têm um risco maior de hipoglicemia, tá? Então, nesses pacientes, todas essas situações, a gente tem que ter muito cuidado com o medicamento, com orientação para ele, para a gente evitar as hipoglicemias. Então, são todos esses fatores aumenta muito o risco de hipoglicemia. Por sua vez, a hipoglicemia, o que que ela faz? Ela diminui a aderência do paciente ao tratamento, porque o paciente passa a ter medo de usar aquela droga, ele relaciona o evento hipoglicêmico com aquela medicação, então ele vai ter receio, porque o evento hipoglicêmico é uma coisa que às vezes é apavorante, então o paciente vai ter uma aderência menor ao tratamento. A própria hipoglicemia pode levar a uma piora cognitiva desse paciente. Internação, né? Internação,
provocar mais ainda a má nutrição, perda de peso, pode levar a quedas, pode levar a fraturas de extremidades, pode levar um descolamento articular e a diminuição da atividade da vida diária. Tá? E todos esses fatores aqui, ó, eles contribuem para a fragilidade desse paciente. E o paciente com fragilidade, ele vai ter um risco maior de hipoglicemia ainda, vai ser um paciente, às vezes, tem que ser institucionalizado, uma incapacidade aumentada desse paciente, uma dependência aumentada, tá? Uma necessidade para suporte de cuidado, morte prematura e pior resultado clínico. Então, a hipoglicemia, no final das contas, ela pode levar a todo esse quadro desfavorável para o paciente. Aqui mostrando a hipoglicemia e as suas complicações. Então, a hipoglicemia, ó, ela pode levar a alterações no cérebro, no coração, né? No cérebro, no olho e outras respostas, alterar outras respostas regulatórias, né? Então, se a gente pegar o coração, o que que acontece? Existe uma resposta simpato-adrenal à hipoglicemia. Essa resposta simpato-adrenal vai levar a alterações hemodinâmicas nesse paciente. Por causa disso, vai levar um aumento da adrenalina, uma contratilidade aumentada, um aumento da sobrecarga de trabalho do coração e um aumento também do consumo de oxigênio desse coração. E pode levar a alterações do ritmo cardíaco, né? Então, alterações do eletrocardiograma, uma depressão do segmento ST, um achatamento da onda T e um prolongamento do intervalo QT. Tá? Então, pode ter uma variabilidade do ritmo cardíaco, fibrilação atrial, pode levar uma fibrilação atrial, um ataque cardíaco ventricular e uma atividade ectópica nesse coração. Para o olho, o que que acontece? Quais são as alterações que a hipoglicemia pode provocar no olho? Aumento da diplopia, uma diminuição da sensibilidade retinal, uma diminuição da resposta da retina, uma viabilidade retinal diminuída e aumentar, às vezes, a perda visual desse paciente. E para o cérebro, o que que a gente vê? É uma disfunção neurocognitiva. Aumenta o risco de demência desses pacientes que têm episódios de hipoglicemia, aumento de convulsões, de insuficiência cerebral funcional, né, lesão cerebral e uma ataxia cerebelar prolongada. Então, são os danos que a hipoglicemia pode levar para o cérebro. E pode levar à inflamação. Então, é visto que pode aumentar a proteína C reativa nesses pacientes, o aumento da interleucina 6 e o aumento do fator de crescimento endotelial vascular. E pode levar a uma disfunção endotelial nesse paciente, diminuir uma redução da vasodilatação e anormalidades até da coagulação sanguínea. Aumento do fator 7 de coagulação, aumento da ativação de neutrófilos, e aumento da ativação plaquetária. Então, são todas alterações possíveis, né, num evento de hipoglicemia. Então, aqui são os fatores, foi analisado os fatores de risco para queda por hipoglicemia no idoso com diabetes mellitus. Então, o mais impactante, maior risco nesses pacientes é um diabetes tipo 2 mal controlado. Tem um risco relativo de 7,86. Pacientes, ó, em uso de insulina, um risco relativo de 1,97. Pacientes que estão tomando insulina e têm uma hemoglobina baixa, menor que 6, ó, o odds ratio desse paciente é de 4,36. Aumenta muito. E mesmo as insuficiência renal, ó, um odds ratio de 3,68, também aumentando muito o risco, né?
E quanto maior o número de medicações que esse paciente usa diariamente, maior é o risco. Então, ele tem uma previsão, um risco previsto aqui, ó, de 1,79 quando o paciente está usando mais de 7 medicações. Então, são esses os fatores, né, que de risco para queda, né, para o paciente ter uma queda e ter, às vezes, fratura em consequência dessa queda. Aqui as consequências da hipoglicemia, né, é um outro estudo, né, publicado no Diabetes Care de 2016, que mostra que a hipoglicemia severa ela está ligada a aumento de mortalidade e de incidência de doença cardiovascular, tá? Então, se é esses hipoglicemia severa dentro de um ano está associada com aumenta a mortalidade em todas as causas, ó, o odds ratio de 2,74, aumenta bastante, mais do que dobra, né? E a incidência de doença cardiovascular também dobra, 2,02. Então, mostrando que a hipoglicemia pode levar a mortalidade aumentada e pode levar a doença cardiovascular. E como é que uma hipoglicemia poderia causar a morte desse paciente? Então, analisando esse aspecto, a hipoglicemia aguda, ela aumenta o intervalo QTC. Isso propicia essas arritmias cardíacas, como a gente já falou lá atrás, uma fibrilação atrial e a fibrilação ventricular, quer dizer, e o paciente morrer em consequência disso. E a hipoglicemia aguda também ela ativa aqueles mecanismos pró-inflamatórios, iguais ao ICAN, VCAM, L-selectina, o VEGF, que é o fator de crescimento endotelial vascular, interleucina 6. Quer dizer, tudo isso são alterações que podem predispor esse paciente à mortalidade. A hipoglicemia aguda também aumenta a ativação plaquetária, que a gente já viu lá, e uma hipoglicemia aguda diminui o balanço fibrinolítico sistêmico, o aumento do PAI-1. Então, aqui resumindo as consequências potenciais da hipoglicemia, quando o paciente entra em hipoglicemia, existe uma resposta de estresse a esse evento. O paciente pode ter um quadro confusional, coma, uma memória prejudicada, uma perda de conhecimento, né? O medo de hipoglicemia, isso é uma coisa muito frequente, né? O paciente tem medo, porque às vezes o episódio é realmente impactante. Um impacto psicológico nesse paciente, um impacto societário, né? Social desse paciente, social, quer dizer. E um impacto econômico, que às vezes o paciente tem uma hipoglicemia no trânsito, bate o carro. Quer dizer, isso leva a um impacto econômico, né? Perda de dia de trabalho, quer dizer, tudo isso impacta. Um risco de morte, um impacto no coração, aumento da coagulação sanguínea, diminuição da função dos vasos sanguíneos, como a gente já mencionou, e as respostas inflamatórias, como a gente já mencionou. Então, a hipoglicemia pode levar a todas essas consequências no paciente. E quais são as causas? As causas mais comumente que a gente consegue perceber, e esse estudo do Veterans Affairs mostra bem, é exercício. Às vezes o paciente é sedentário, começa a fazer exercício, isso leva a eventos hipoglicêmicos. Pacientes que estão tendo uma variabilidade grande da hemoglobina glicada, tendo os altos e baixos, quer dizer, isso aumenta muito o risco de ele fazer hipoglicemia. Uma ingestão alimentar inconsistente, quer dizer, o paciente, às vezes, o paciente idoso é muito comum ele pular refeições, ele deixar de comer no almoço, às vezes, ou no jantar, e aí ter evento hipoglicêmico por falta de ingestão alimentar. Uma insegurança alimentar, né? Quer dizer, o paciente idoso, às vezes, ele propriamente não consegue preparar o seu alimento e precisa de uma outra pessoa, e às vezes nem sempre isso é possível, né? Quer dizer, existe essa questão dessa insegurança alimentar. Paciente que está perdendo peso, ele tem maior risco. Paciente que tem gastroparesia,
que você tem um retardo da absorção dos alimentos, né? Quer dizer, então isso pode propiciar uma hipoglicemia. Pacientes com depressão, pacientes que ingerem bebidas alcoólicas, né? O álcool inibe a gliconeogênese hepática, isso pode levar a uma hipoglicemia. Pacientes que têm uma cognição já prejudicada, pacientes que não tá ingerindo nada por via oral, né? Da alimentação enteral ou parenteral, né? Então isso aumenta também o risco. O uso de insulina e de sulfonilureias de forma agressiva, né? Às vezes a gente quer uma meta de hemoglobina não ser muito baixa para esse paciente, então isso aumenta muito o risco desse paciente ter hipoglicemia. E paciente que teve internado nos últimos 30 dias, isso também é um motivo de uma causa de hipoglicemia, né? Pacientes que têm doença renal crônica ou doença hepática, como a gente já falou, cinco ou mais medicações. Paciente que tem menos cultura, eles têm uma chance maior de hipoglicemia. Um desconhecimento de hipoglicemia e uma piora cognitiva também. Um prejuízo cognitivo, o paciente também aumenta a chance dele ter hipoglicemia. Esse é um outro estudo do Kaiser Permanente, que é um convênio americano, né? Que ele estabeleceu um risco mais de 5% como um paciente de alto risco, quando o risco for maior que 5%. Se o risco é de 1 a 5%, é um risco intermediário, e se o risco for menor do que 1%, o paciente tem baixo risco. Então, o que eles observaram é o seguinte: se o paciente teve, foi, num, foi internado, ou foi num serviço de emergência, com maior ou igual a 3 episódios de hipoglicemia, ele tem um ritmo observado de ter novo evento de 14,9%. Então, esse é um paciente de alto risco. Tá? Se o paciente teve 1 a 2 episódios de hipoglicemia, que foi internado por causa disso, ou foi na emergência, apenas 1 a 2 episódios, e esteja tomando insulina, ele tem uma chance de 5,1% de ter novo evento hipoglicêmico. Então, esse também é um paciente de alto risco. Tá? Os pacientes de risco intermediário são os pacientes que tiveram 1 a 2 episódios de hipoglicemia e não estejam usando insulina. Então, ele tem apenas um risco de 2% de hipoglicemia. Se o paciente está tomando sulfonilureia, tá? E tem mais de 77 anos, ó, e não teve nenhum evento de hipoglicemia, que foi internado, não esteja usando insulina, está apenas usando sulfonilureias, o risco dele é de 1,1%. Então, ele cai num risco intermediário. E esse mesmo paciente que esteja tomando sulfonilureia, mas ele tem menos de 77 anos de idade, o risco dele, se ele tem uma doença renal estágio 4 ou 5 já, ele tem um risco intermediário de hipoglicemia, risco 2,8%. Se ele tiver não tiver doença renal crônica estágio 4 ou 5, ele apenas tem um risco de 0,3%. Tá? E se o paciente não teve nenhum episódio de hipoglicemia, para que tenha procurado hospital, mas que esteja usando insulina, ele tem um risco, mas se ele teve hipoglicemia no ano anterior, mais do que duas, ele tem uma taxa de. Ele tem um risco intermediário de 2,1%. Se ele tiver menos de 77 anos de idade e não foi no hospital, não teve. Foi menos de duas visitas no ano anterior e tem menos de 77 anos, o risco dele já cai para 0,7%. Enquanto que, se ele tiver mais de 77 anos, o risco já sobe para 1,7, já fica no risco intermediário, e aqui seria um baixo risco.
Então, só para ter uma ideia de como que a gente poderia fazer essa classificação do risco nesses pacientes que apresentam hipoglicemia. E o que que a gente pode fazer, né, para mitigar esse risco de hipoglicemia, para diminuir esse risco de hipoglicemia nos pacientes idosos com diabetes? A gente tem que ter muita consideração, pensar bastante, quando vai se usar agentes com diminuição da glicose associado com o risco de hipoglicemia aumentada. Tá? Por exemplo, o uso de insulina, o uso de sulfonilureias, e o uso de secretagogos de insulina de ação curta, a heparinilia e a enalapril. E evitar medicações que prejudiquem a detecção de hipoglicemia nesses pacientes, que são os beta-bloqueadores, né, e os agentes psicotrópicos, que podem piorar a cognição ou causar uma sonolência nesse paciente. E nesses pacientes de risco grande, risco aumentado, né, como a gente já viu lá atrás, a gente pode implementar uma automonitorização da glicose sanguínea, tá? Então, automonitorar a glicose, porque aí, se o paciente vê que a glicose está baixa, ele vai ser orientado para tomar medidas para corrigir. E essa monitorização também ela pode ser contínua, né? E isso normalmente, quando a gente indica a monitorização contínua, para pacientes em muito alto risco. E também mitigar as pioras físicas, né? Quer dizer, se às vezes o paciente tem uma piora visual, ele utilizar caixinhas de medicamento, as canetas de insulina pré-preenchidas já, tá? E os glicosímetros com sintetizadores de voz, já que o paciente tem uma visão prejudicada. E no pacientes com piora cognitiva, a gente tem que tentar simplificar o máximo possível o regime de medicação desse paciente. E educar os cuidadores do paciente nessa questão de interface de memória prejudicada e hipoglicemia. E uma educação geral, a gente orientar esse paciente quanto à nutrição, incluindo o uso de glicose para corrigir essa hipoglicemia, os efeitos de bebidas alcoólicas na hipoglicemia e uma detecção de sintomas autonômicos e neuroglicopênicos. Então, esse paciente tem que ser bem orientado, né, a respeito desses episódios de hipoglicemia que pode ocorrer em qualquer paciente que esteja usando medicações secretagogas de insulina. E como é que a gente trataria essa hipoglicemia nesses pacientes? Então, os pacientes que estão conscientes, a gente pode utilizar carboidratos de absorção rápida, tá? Então, a gente pode usar a regra dos 15, que é fazer 15 gramas de carboidrato nesse paciente, que normalmente é um copo de suco de laranja, como exemplo, né? Ou um copo de refrigerante não dietético, ou um copo de água com a colher de sopa de açúcar. Tá? Então, essas são alternativas assim, para o paciente tomar essa medida e ingerir esse tipo de bebida. E aí, depois que ele ingeriu essa medida, medir a glicose depois de 15 minutos. E se ela tiver baixa ainda, se ainda tiver baixa, ele repete esse copo de suco de laranja, ou refrigerante, ou um copo de água com uma colher de açúcar, e mede depois de novo, depois de 15 minutos. Tá? Então, isso para pacientes conscientes. Agora, para pacientes que estão inconscientes, num serviço de emergência, é importante o acesso venoso desse paciente. E aí a gente deve fazer uma glicose a 50%, 20 a 40 ml de glicose a 50%, e manter o acesso venoso com soro glicosado a 5%. Depois que a gente faz a glicose a 50%, a gente mede a glicose 5 minutos depois
E se ela ainda tiver baixa, a gente repete essa glicose a 50%. E se o paciente estiver em casa e não for possível um acesso venoso, outra medida que pode ser feita é ele utilizar o glucagon intramuscular ou subcutâneo. Alguém da família ou cuidador desse paciente fazer um ampolo de glucagon ou intramuscular ou no subcutâneo. Normalmente isso vai ser suficiente para corrigir a hipoglicemia desse paciente. Então era isso que eu tinha para conversar com vocês. O meu muito obrigado pela atenção e espero que com esta explanação eu possa ter ajudado vocês, né, a respeito da hipoglicemia no idoso, que é uma questão bastante importante na vida diária de todos nós. Eu muito obrigado, então, e um bom domingo para vocês.